Patrícia, em que estágio em segurança digital você acha que as corporações brasileiras se classificariam hoje com relação ao resto do mundo? Olha, as corporações brasileiras ainda estão bem atrasadas do ponto de vista de cultura de segurança. O alto escalão, em geral, é considerado aquela versão 1.0, 2.0 do usuário de tecnologia que sabe usar, mas que ainda não sabe se proteger. Né? E a ideia é que essas instituições passaram a receber uma geração mais jovem no trabalho, que já traz seus próprios dispositivos e que com isso também acabou aumentando o risco digital. Né? Então essa geração que já está entrando mais jovem ao redor da faixa dos 30, que é a geração mais 3.0 e a 4.0, acaba participando mais de rede social, comentando tudo que está fazendo na internet, salvando coisas no seu dispositivo particular, e também gera exposição. Então as empresas brasileiras precisam investir em formar o usuário já versão 5.0, que é aquele usuário que não importa o escalão, não importa em que a categoria que ele está na hierarquia da empresa e nem a idade que ele tem, mas ele quando recebe o recurso de tecnologia sabe usar do jeito seguro. Né? E isso ainda exige um esforço muito grande, não só de campanhas de conscientização, mas um plano de educação continuada. Porque não é uma palestra uma vez por ano que faz mudar a cultura. Isso é algo que tem que ser do hábito do dia a dia. E se a gente puder alcançar a família desse funcionário, se a gente puder alcançar a escola da comunidade local que a empresa está inserida, aí a gente consegue mais resultado mais rápido. Em termos de legislação, o que o Brasil tem hoje que estimula ou até desestimula a formação desse profissional 5.0 e a conscientização tanto corporativa quanto no ambiente social e no ambiente familiar? Olha, nós conseguimos aprovar nos últimos anos algumas leis boas. A mais recente é a Lei de Crimes Digitais, considerada a Lei Carolina Dieckmann, mas que é uma lei que para ela ser aplicada exige que o dispositivo tenha senha. Então, de nada adianta ter resolvido a lei se a gente não resolver o comportamento. Há uma outra lei que foi aprovada recente, mas ela acabou saindo às avessas, que é a Lei da Digitalização, que já era para gerar mais cultura de paperless, né, de não ter que ter papel, e na hora de aprovar foi vetado o artigo que permite descartar o documento original depois dele ser digitalizado. Mas isso aconteceu por quê? Por justamente uma inércia do mundo corporativo de criar um padrão para a digitalização, como nós criamos o padrão da microfilmagem lá atrás na lei de 1968. Então a gente pode dizer que nós éramos mais ousados e inovadores em 68, e menos em 2013. E como se estabelece, como se faz essa cultura? Porque você falou que um problema da lei foi a falta de criar padronização. Isso é uma questão de cultura. Como é que você acha que a gente pode mudar isso ou incentivar que as pessoas pensem de um jeito diferente ou pensem de forma inovadora e não se deixar ultrapassar por uma lei que tem 45 anos e que era mais inovadora lá atrás do que a lei que a gente criou agora? Eu acredito que, em primeiro lugar, a gente consegue fazer mudança dando exemplo. Então, um trabalho de tornar a cultura da empresa mais digital, ele é de cima para baixo. Ele é top-down, né? Não adianta você investir em ferramentas para gestão eletrônica de documentos, investir em firewall, em antivírus, em tudo isso, se você não conseguir conquistar e convencer do presidente da empresa, diretoria, a fazer essa prática de uso de tecnologia digital mais segura, né? Se é ele mesmo que passa a senha para a secretária, ou é ele mesmo que pede para imprimir um e-mail para ele despachar escrito em cima daquele papel, que não tem valor jurídico, fica difícil você dizer que vai conseguir esse efeito transformador. Mas algumas coisas têm acontecido para ajudar nesse empurrãozinho. Né? Então, por exemplo, recentemente tem aí entrado em vigor a lei do comércio eletrônico, que alterou o Código de Defesa do Consumidor, já exigindo uma série de coisas das empresas que estão online transacionando para terem que fazer a senha segura, para ter que fazer guarda daquela documentação, mandar a via do cliente pela via digital. Quer dizer, então, esses efeitos vão ajudando nessa mudança, porque em geral numa empresa se pergunta assim, por que eu tenho que fazer isso? Tem lei para isso? E eu acho que é um desafio de a gente mudar usos e costumes. As pessoas se apegaram bastante a um modus operandi do papel, achando que se o papel é mais fácil de eu encontrar, então ele teria um valor maior. E na verdade não é assim.
Né? Hoje uma empresa tem que estar preparada para guardar logs de autenticação da rede. Que o log de acesso da rede é a prova de autoria fundamental quando acontece um incidente. Né? Além disso, a empresa tem que estar preparada para saber quem está usando a sua rede. Né? E a gente vê com questão de 2014, né, com a nossa meta aí de Copa do Mundo, em que as prefeituras precisarão estar mais digitais e fornecer um wireless gratuito para a população e para os turistas sem autenticação. Isso gera risco. Não adianta querer investir em inclusão digital se não investir em educação no uso seguro daquela ferramenta. Então isso mostra que nós estamos atrasados nessa agenda, mas que rapidamente chega 2014, podem aumentar os incidentes, né? As prefeituras vão ter que ver como fazer isso de uma forma mais segura possível. E eu acredito muito numa agenda 2020, né? Que seriam os próximos anos que as empresas têm para investir numa educação de segurança digital e para investir em infraestrutura e ferramenta que permita uma nova governança. Né? Então, uma governança baseada em que se as relações estão digitais, você guardar os originais desde a versão digital é melhor do que a esquizofrenia de pegar um original digital, imprimir, transformar em papel, guardar no arquivo e no final digitalizar, que é isso que tem acontecido bastante. De todos os ambientes em que você treina, dá palestra ou faz até um trabalho de conscientização, que tipo de procedimento de executivos, por exemplo, mais te impressiona e quando você mostra para eles, o que eles ficam mais estarrecidos em concluir que eles estão adotando aquele procedimento que torna a corporação extremamente insegura? Olha, o que a gente tem visto com os executivos, há um comportamento comum de compartilhamento de senha, há um comportamento comum de portar dados sem estarem protegidos, então muitos hoje já usam tablets, mesmo que não tenham sido fornecidos pela empresa, e não usam software de apagamento seguro, não coloca bloqueio, joga tudo no Dropbox. Né, de uma forma aberta, usa um e-mail gratuito, sendo que os termos de uso dos e-mails gratuitos diz que o conteúdo colocado ali passa a ser também daquela empresa. Né, e eu acredito que o comportamento que mais nos dá assim, surpresa e para eles também é essa questão mesmo de ficar gerando papel sem necessidade. Papel não deixa rastro. Né, todo fluxo hoje que envolve contato humano e papel aumenta a fraude. Né? E aí, dentro de uma visão mais de governança, você pegar algo que não precisava estar em papel e guardar em papel, gera um problema de economicidade. Você está gerando um gasto desnecessário. E às vezes você está fazendo isso achando que o motivo é jurídico. E o motivo não é jurídico. Juridicamente falando, esse procedimento gera mais risco do que o procedimento totalmente digital.